Não esquecendo das raízes do funk, hoje estamos aqui pra contar uma história baseada em fatos reais. Prazer, MC A Fala, MC Case e Dani Bala. Moleque novo, discriminado no mundo, tratado feito vagabundo nesse mundão de meu Deus. Sua muralha são seus objetivos, pra não cair no perigo de sua mente corromper. Jogava bola, tirava nota boa, ajudava sua coroa no trampo que conseguiu. Ganhava um extra perto de sua casa, cantando num baile funk que há pouco tempo abriu. Ganhou valor dos que acreditava, mas a inveja aumentava, dizia povo ao seu redor. Sonhava alto e lutava bastante por suas ideias constantes de um futuro melhor. Daí aconteceu inesperado, pra sua mãe inventaram que o moleque era ladrão, que o dinheiro que ele tinha ganhado era produto de assalto e invasão à mansão. Desesperada, a mãe dele ficou, mesmo assim não acreditou que seu filho esperar. Entrou num quarto, em seu filho pensava, seu coração não aguentara e parou de respirar. Chega o moleque, todo feliz da vida, trazendo a notícia que o CD ia gravar. Entrou num quarto, encontrou sua mãe gelada, com suas fotos agarrada, e se pôs a chorar. Meu Deus, por que isso comigo? Esse castigo, o que fiz pra merecer? Sempre lutei pra lhe dar uma vida boa, mas hoje minha coroa não verá o amanhecer. Meu Deus, por que isso comigo? Esse castigo, o que fiz pra merecer? Sempre lutei pra lhe dar uma vida boa, mas hoje minha coroa não verá o amanhecer. DJ Vinícius, temos que pensar duas vezes antes de julgar qualquer ser humano. A atitude de um momento pode mudar uma vida inteira. Fica ligado!